amigos quadrilheiros, sejam muito bem-vindos aí à turma do quadriciclo, meu amigo. E hoje, exclusivamente hoje, eu vou estar inaugurando aqui o meu quadriciclo na minha terra querida, Primavera, junto com meu irmão aqui. Então eu espero que pegue muita lama, meu amigo. Tamo junto aí, esse vídeo aí, com parceria da Equipa Quadra, sua loja de peças aí de quadriciclo aqui no Brasil. Então, vamos embora, dá muito cacete. Vamos ver se esse rondinho aqui, ele é tão caceteiro quanto meu antigo rondinha, né? Então, vamos embora, se liga aí. Meu amigo Tito, era pra você estar aqui, meu amigo. Tito e Tiagão, quem sabe aí na próxima a gente tá junto aqui, né? Então, vai seguindo aí que lama é boy a partir de agora, papai. Uhul! Vai. Aê. Vamos embora.
Bora, dale. Dale, mago! Segura aí, segura, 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 freia. De frente. Então.
solar com ele e puxar a língua, papai! Isso é inauguração aqui do Rondinho, ó! É pau, velho! O bicho é caceteiro! Mandando um abraço para vocês que eu não conheço ainda. Estou muito feliz de ter conhecido vocês dois. E um abraço para quem? Da turma de quem? Um abraço para vocês dos 4-5 do Brasil. Aê! Desce dele. Bora.
Dale. Eu vou aqui. Olha, eu vou aqui. Eu vou aqui. Vem, mago. Vamos lá, vamos lá. Ah, vai, pera aí, vamos puxar. Quase uma hora atolado, a gente conseguiu com engenharia. Como foi que a gente fez? Pegou a corda, amarrou no pneu, quando tracionou ele foi enrolando no pneu e conseguiu tirar aqui um quadriciclo. É pau, meu amigo, é pau. Isso é doideira, é doideira. Ó o estado do quadriciclo, como ficou pra aqui. Aí, opa aí. Só pra aqui. Pensa numa laminha valente ali, ó. É, meu amigo. Isso aqui é primavera. Esse palco maravilhoso aqui das trilhas. Vocês viram aí, a gente veio aqui e deu um banho nos quadriciclos. Eu infelizmente ainda não pude utilizar o guincho porque queimou o fusível do quadriciclo, e o único fusível compatível com o que tinha queimado era o do guincho. Então eu tive que desativar o guincho para poder o quadriciclo funcionar. Então infelizmente aí, quando voltar aí, vou levar para o eletricista para poder resolver. Mas estamos aqui depois da batalha lá. Já demos uma lavadinha no quadriciclo e segue a trilha. Vamos embora. Agora a gente tá voltando pra primavera. O bichinho aí já lavado, ó. Só falta agora dar um acabamento. É pau, papai! Trilha maravilhosa. Não poderia ser diferente a inauguração aqui do meu rodinha. Então, tamo junto. Essa riqueza aqui é o primavera. Então, vocês que estão vendo aí,
estão todos convidados para dar uma voltinha aqui comigo. Vamos embora, é pau! Aqui da trilha de primavera, inauguração do meu Rondinha, deu show, meu amigo. O Rondinha é pau, papai. Já estamos aqui dando grau no quadriciclo. Foram mais de 60 km de trilha. Eu e meu irmão aqui, ó, deu uma volta maravilhosa. Como vocês viram, teve drone, teve atolada fuderosa aí, caceteira. Mais de uma hora parado para desatolar. Mas é a vida que segue, meu amigo. Isso é vida de trilheiro. E vamos embora! Um agradecimento especial aí a Eric da Equipa Quadra. A Equipa Quadra é a maior loja de peças de quadriciclos do Brasil. Acessa lá, equipaquadra.com.br. E aí, meu amigo, tá devidamente inaugurado. Um grande abraço aí, meu amigo Tiagão, meu amigo titular de João Pessoa, que infelizmente não pode estar aqui comigo, ele vinha, mas não deu. Então, tá aí, ó. Vamos embora, que tem muito mais aí pra frente. Tamo junto! Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir no Instagram. E como é de velha costume, se colocar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa da mesma condição que for, ok? Um grande abraço, até a próxima!